Olá, eu estou aqui com a Sandy Alê e com o Dudu. Sejam bem-vindos a Sim São Paulo 2020. Obrigada, Rick. Obrigado. Sandy, você que já disse que a sua música é uma mistura de música regional, reggae, lambada, música africana, com sotaque de Aracaju. Conta, é isso mesmo, né? Da onde que vem toda essa... Então, essas eram minhas referências, né? Do primeiro disco, ou No Enxame, que eu lancei em 2014. A gente trabalhou muito com esses ritmos, com essa pegada. De música brasileira mesmo, tinha uma referência muito forte de música de Recife. E aí, depois que eu lancei o meu disco, a gente começou a ouvir mais coisas de fora. Dudu viaja muito para a Bélgica, ele trouxe umas referências massa de banda. Dudu, que é o produtor musical dos dois discos. Então, a gente trabalhou muito pelo eletrônico, pelo pós-punk, músicas anos 80, né? Mudei meu cabelo, fiz todo um visual anos 80, pop, dance. O Brasil é um país muito plural, né? Muito rico de cultura. Então, a gente consegue caminhar, passear por todos os ritmos, por todos os estilos. Mas agora a gente está caminhando por esse outro lado, assim, que é com bandas como o Kraftwerk, que reproduzia sons eletrônicos de forma orgânica. A Charlotte Gainsbourg é uma mulher que eu gosto muito. A banda Fish, enfim, umas bandas mais... Você tem dois álbuns, né? Um No Enxame e o Árvore Estranha. O que exatamente muda entre um e outro? O Árvore Estranha foi um álbum mais brasileiro, sabe? Foi um álbum de início meu, onde eu não sabia muito bem o que eu queria. O Árvore Estranha foi um álbum que a gente lançou 5 anos depois, né? Do No Enxame. Então eu pude tomar mais conta dele, assim. Eu pude trazer ele mais para mim, novas referências onde eu me encontrava mais, sabe? E de forma mais madura. Eu assino a maioria das composições. A diferença é essa, tanto no estilo, que um dialoga com um ritmo e pessoas, o outro já são... É outro público, sabe? É outra forma de cantar, outra forma de tocar, outra forma de dançar. E pelo que você conta, a impressão que a gente tem é que a música sempre foi seu objetivo de vida, né? E também queria saber um pouco se é verdade que o reggae teve um papel determinante na sua personalidade artística. Sim. Então, eu canto desde pequena, né? Com 14 anos eu fiz meu primeiro show e era uma banda de rock. E daí, então, eu não parei mais. Eu canto até hoje, de forma profissional ou não profissional. E o reggae, eu tinha, sei lá, meus 11, 12 anos, eu escutava muito reggae. Eu acho que o reggae é muito rico, sabe? Em melodias de voz, em arranjos, essas coisas. Eu aprendi muito, cara, cantando mesmo junto, assim, decorei todas as músicas e dançava, enfim. Reggae é massa, né? Super. E, Dudu, eu queria saber agora sobre você, né, a respeito da produção. Como é que rolou essa parceria? Então, começou em 2013, na produção do Uno Enxame, que foi o primeiro álbum, que era para ser um EP e acabou sendo um álbum. A gente se encontrou nessa época, Sandy tinha algumas composições, a gente também trabalhou com alguns compositores lá de Aracaju, como Elvis Boa Morte, que é um super compositor, Rafael Oliva também, que é compositor de uma das músicas mais conhecidas do álbum, que é A Fila. Enfim, aí depois do No Enxame, a gente circulou um pouco com esse álbum e logo em seguida a gente começou o processo de produção do Árvore Estranha, que, como o Sandy falou, já tem muito mais composições dela, já é um momento onde ela se apropria mais, assim, do trabalho dela, né, das referências e... Eu queria um spoiler rápido de como que vai ser esse show na Sim São Paulo 2020. Então, foi um desafio, né? Porque Dudu tá na Bélgica. Então, eu esperei, eu soube que meu guitarrista estava voltando. Eu chamei um baterista daqui, que é sub de Dudu, ele me acompanha quando o Dudu não tá, que é Daniel Nanumi. E a gente gravou ao vivo lá no estúdio Ori. Não teve retoque de nada, foi uma coisa seguida, com gravação, filmagem de Gabriel Barreto e Alisson Mota na câmera. Posso dizer que tá bem real, bem animado. Eu escolhi as músicas do disco que são mais animadas, mais dançantes, mais pra cima, que dialogam com a música Tateia, né, que é o meu novo single, que eu lancei pelo selo Toca Discos, que faz parte do edital de aceleração Labsônica da Oi Futuro, né, é um começo, né, do meu novo trabalho, que vai vir aí. Caiu algo, mas é isso. Gente, obrigado, muito obrigado, vocês são simpaticíssimos. Boa sorte e a gente se vê na Sim 2020.
passa na minha cabeça, não dá memória, nem te convém. Anda, manda e desmancha, desfaz a roda, nem te contei. Trago o abstrato no conta-gotas que te provei. Saia, fecha a porta e vai-te embora, essa é a lei. Tudo bem? Corro, se caio, levanto, não me descontento com o seu ninguém. Abro a janela, perco o tempo à toa, é o que me faz bem. Quando sinto saudade, levo fumaça pra te aquecer. Corro todo risco, me visto de riso adentro você. Tudo bem? Tudo bem, bem. O que pesa no ser. Vim de lá, das eras, arrastando terra, água, fogo e ar. Saia do corpo e caia pra dentro. Saia do corpo e caia pra dentro. Saia do corpo e caia. Não dá memória, nem te convém. Anda, manda e desmancha, desfaz a roda, nem te contei. Trago o abstrato no conta-gotas que te provei. Saia, fecha a porta e vai-te embora, essa é a lei. As pernas por lá o teu ombro é céu. O céu já vai acabar, só o ar de a sombra, a nuvem, a tarde passam, ficam e vão. Ar de a sombra, a nuvem, a tarde passam, ficam e vão. Quem sabe morre, afirma, amarre, assina. Sabe, morre, afirma, amarre, assina. O TA morre, afirma, amarre, assina. Da teia.
quem sabe morre, afirma, amarre, assina. Oh,
outro a vaidade. Tudo estampado nessa meia verdade. Essa minha cura é mera decisão. Tenho que parar de andar na contramão. Toda minha queixa se fez ao sentir, beirando estrada, passando por gente. E não me deixe aqui, não me leve a mal. Se for pra durar, nem queira, não me leve. E não me deixe aqui, não me leve a mal. Se for pra durar, nem queira, não me leve, não me leve, não. Cabeça anda, a minha espada fere, a minha garganta alcança, cansa, cansa, se projeta feito lança, e nenhum lugar se esconde, e a minha alma dança, dança, dança. Meu desejo é todo pele que na vida se desmancha, vive e fica na lembrança, brança, brança, densa. Vivo clara e inconstante, veja o que tinha antes, abrasada procurei. Deixa aqui, não me leve a mal. Se for pra durar, nem queira, não me leve. E não me deixa aqui, não me leve a mal. Se for pra durar, nem queira, não me leve. Não me leve. Não.
A distância no futuro, ao pretérito passado. A distância no passado, futuro do indicativo. Eu não sei ao menos certo, é o presente que eu cativo. Talvez seja a hora agora, seja a hora, amigo, de fazer com que se preze o teste neste testamento de ser. O que não vem a ter. O temperamento, o tempo, ele diz o seu compasso. É momento do monumento, se move ali parado. Que se estanca na memória, se passa o passo largo. No dever civil cumprido, por não sair do quadrado. Quem se engana nessa dança, canta, corta a grama na gana de no futuro, ao pretérito passado. A distância no passado, o futuro do indicativo. Eu não sei ao menos certo, é o presente que eu cativo. Talvez seja a hora agora, talvez seja a hora, amigo. Quem se engana nessa dança, canta, corta a grama na gana de reis. Cai no rastro de quem firma, pisa na sina de quem não combina. Pupila, retina é mira. Os que são menores por crer. Olha o céu e contra a lua, vejo a distância dela. Olha o sol ao meio-dia, sente pena no asfalto. Nessa volta que o mundo dá, eu vejo quase todos tontos na bandeja de servir seu prato dos anônimos. Eu afirmo no cantar pra aqueles que conhecem o medo do teto que é preso no lugar moral com CD. Sua hora é chegada, vai ver que não tem demora. Momento em bola, porque na pinha do não pode crer, não pode crer, não pode crer, não pode crer. Tu pode crer, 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 tu pode crer.
Valeu, valeu sim, muito obrigada pelo espaço, pelo convite, pela oportunidade. Eu sou Sandy Alê, diretamente de Aracaju, Sergipe. Meu convidado especial, Julico. Uma honra. Honra minha. Rafael Ramos no teclado, João Mário na guitarra. Olha ali. Daniel Nanumi na bateria, Paulinho no baixo, Gabriel Barreto na câmera, Alisson Mota nas câmeras, produção de Ana Paula Salmeron, que mais? Luiz de Serginho, estamos aqui no Estúdio Ori. E é isso. Um beijo e até a próxima. Nós estamos aqui com o multiprofissional Nil. Nil, seja bem-vindo à Sim São Paulo 2020. Essa aqui é a 8ª edição da conferência. Muito obrigado, Sim São Paulo. Que honra, é a primeira vez aqui como prazer, participante. Prazer é todo nosso, Nil. Nil, você tem uma carreira de quase 10 anos e 5 álbuns lançados, né? O segundo, Regina, de 2017, foi destaque e apareceu em várias listas dos melhores do ano. O que, que isso proporcionou na sua carreira? E nos 3 álbuns que vieram depois? Então, isso me proporcionou a experiência para trabalhar os 3 álbuns que vieram depois, né? Porque depois desse primeiro álbum, eu fiquei mais inteirado em identidade visual, assessoria de imprensa, marketing e tudo mais. Então, ele me trouxe a experiência, me trouxe conexões para conversar com mentes diferentes, para me trazer ideias diferentes, me trouxe portas abertas também em diversos locais e respeito dentro da cena que eu faço parte, né? Entre os artistas que estão chegando e os que já estão consolidados, que eu admiro muito também. Isso foi a parte gratificante. Legal, Nil. E você tem seu próprio selo, né? O coletivo Sound Food Gang. Por onde você lança seus próprios discos. Conta pra gente um pouco desse selo. A gravadora vem atuando no cenário desde 2015, a gente lançou o primeiro disco do artista Manuel, e hoje contamos com 5 artistas, gravadoras, tem a equipe de fotógrafo, a equipe de marketing, nós criamos um sistema autossustentável, né? Estamos atuando aqui hoje em Jundiaí, né, no centro da cidade, com a nossa sede aqui, e aqui a gente consegue trabalhar as músicas, planejar, lançar, distribuir. A gravadora atualmente vem com proposta de trazer inovação para o cenário, trazer novos ritmos misturados com ritmos que a gente já gosta, né? Ou ritmos que são distintos, misturados, e ter essa liberdade, né, para o artista trabalhar. E abrir esse campo dentro do Brasil, porque é um campo muito estreito, muito obscuro, fechado. As pessoas têm um pouco de receio de entrar ali para ver o que tem, né? Então, o nosso objetivo é esse, trazer diversidade musical mesmo, assim, para dentro do cenário. Legal, Nil. Então, você acredita que a sustentabilidade na música é algo possível? Com certeza. Eu consegui ver a sustentabilidade na música. Mas ela, assim, ela é algo possível a partir de esforço, conhecimento, perseverança, né, e honestidade, sabe? Você poder juntar esses 4 fatores aí, com certeza você vai viver de música e as pessoas que estiverem ao seu redor também irão viver de música. Certamente, Nil. E a gente sabe que você assina algumas produções do seu selo, mas usa um pseudônimo, né, Adotado. Fala um pouco sobre esse seu trabalho. Isso, o Adotado, ele é uma entidade que me surgiu há alguns anos, assim, e ele veio para me ajudar nessa parte musical, né, não na parte lírica. É que ele, por mais que vá ter algumas aparições na parte
lírica, mas só que assim, ele é muito mais da parte musical. Ele é um personagem, ainda não apareceu, né? Ele não tem a sua identidade revelada, né? Mas o que as pessoas sabem é que ele não fala, ele não pronuncia palavras, ele se comunica através dos beats, né? E ele faz parte do universo do Neil, né? Nesse grande universo aí que ele, a Lilith mesmo, que é a personagem do Gutsmell, tem o Neil mesmo, que é o personagem do Logos. Então tem diversos outros personagens que ainda vão surgir ao decorrer da carreira, ao decorrer dos tempos aí. E o Anotado, ele vem com um propósito de trazer também novas experiências sonoras, tanto para o artista quanto para o ouvinte, né? A gente fez um trabalho com matéria-prima, um disco inteiro vai sair, a gente fez um disco com a banda MDK, então um disco inteiro também está saindo sexta-feira. Então, tipo assim, trazer novas ambientações, novos momentos, novas sensações para os músicos que estão pegando aquele instrumental, né? Tirar ele da zona de conforto, né? Trazer para outro mundo. Legal. E quais são os produtores que te inspiram, Nil? Nossa, aqui eu tenho de inspiração o Nave é um produtor que me inspira muito aqui no Brasil. Cara, meus amigos, fui inspirado pelos meus amigos, né? O Jonas, o César. Estamos concorrendo até na mesma categoria de melhor produtor esse ano. Estamos juntos lá, né, nas indicações. E, assim, lá de fora eu gosto muito do Mad Lib, do MF Doom, o Tyler, The Creator, também como produtor, Pharrell, Kanye West, sabe? Eles são um grupo de produtores ali que eu vejo que enxergaram o futuro. E por todo custo eles trouxeram isso para a cena deles, assim, deu muito certo. E agora, falando um pouco do seu álbum mais recente, Logos, tem elementos que vão do house ao trap, vaporwave, synthwave. Isso indica uma nova fase no seu trabalho? Isso indica, exato. Isso indica atualização, né? Novas temporadas, assim, novas sonoridades, né? Novas experiências, novas vibes. Com certeza indica. E a cada álbum vai ter novas sensações, novas parcerias, novos estilos. Assim, eu não gosto de me prender na fórmula que deu certo, né? Talvez se eu quiser usar ela, eu use daqui 3, 4, 5 álbuns, sabe? Aí eu uso a mesma fórmula do primeiro que deu muito certo. Mas assim, eu quero testar mais coisas, sabe? Quero fazer essa mistura, quero ver o que vai dar essa alquimia toda aí, né? Nil, qual é a importância do rap nos dias de hoje, né? Você acha também, pegando esse gancho, você acha que a música tem um poder transformador que serve para mudar a vida das pessoas? Sim, a música transforma de todos os aspectos, né? No caráter da pessoa, ela transforma na vontade de buscar conhecimento, né? De aguçar o conhecimento da busca, de aprender. Ela transforma também na vida financeira da pessoa. Eu mesmo, já fazem mais de 4, 5 anos que eu não trabalho registrado e continuo vivendo muito bem, sabe? Então, consegui agora deixar minha família bem também. Então, tipo, isso daí começou a transformar o meu redor. Então, é isso. Eu vejo a música, ela é transformadora em diversos pontos. Por isso, eu acredito que ela devia ser implementada nas crianças, logo no início, no ensino, sabe? No ensino fundamental ali, já ter... Desde, acho que, do pré, sabe? Escolinha, ter essa musicalidade infantil ali. Porque nunca se sabe o próximo gênio que vai estar nascendo ou que vai deixar de nascer por não ter essa estrutura dentro do ensino, né? Então, com certeza, a música tem um poder transformador enorme. Ela é muito importante nos dias de hoje para denunciar isso também, para mostrar isso daí, expor isso daí. Expor que existe, sim, jovem que não terminou os estudos, que mora no final de uma periferia, né, e conseguiu vencer na vida e trazer os deles lá. O funk mostrou muito disso. O rap está começando a mostrar, porque assim, o funk está muito tempo mais avançado no mercado em questão de visão do que o rap, no caso, né? Então, tipo assim, já conseguiu trazer muito mais gente. Mostrou isso daí em rede nacional. Inspirou muita gente, inspirou muitos jovens. Então, além disso, tá tendo a chance de denunciar tudo que está acontecendo. Por exemplo, muitos MCs de lá do Amapá contam a história do que está acontecendo lá nos dias de hoje, sabe? Os MCs agora do território nacional mesmo contam a história que está acontecendo aqui, né? Com toda essa turbulência, contam para os MCs lá de fora saber o que acontece aqui, entendeu? Então, tipo, é uma forma de comunicação muito ampla, muito direta. Legal. E você falou agora há pouco
sobre o interesse em ser uma saga futurista, né? De onde vem esse seu interesse por esse tipo de narrativa? Nossa, vem muito do... É uma mistura de videogames e videogame, sabe? Com animes e animações, assim, que eu gosto muito, né? E trabalhar com esse aspecto de presente, passado e futuro é divertido. A música nos dá essa possibilidade. A gente consegue fazer isso daí dentro da música, né? Então, por isso que me deixou mais entretido ainda, né? Por causa disso. A gente consegue trazer dentro da música essa sensação de passado, presente e futuro. E ali eu também tive a oportunidade de me identificar com as obras do Stan Lee, por exemplo, né? Que seriam os quadrinhos. Então, é um criador de universo, né? Ele criou um universo gigante, ali dentro tem Homem-Aranha, Hulk, Thor, Homem de Ferro, enfim. Então, a gente pode enxergar o Neil como se fosse o Estúdios Marvel, né? O Neil seria um Estúdios Marvel. E lá dentro terá muitas aventuras, como já foi apresentado, né? Do Neil Logos, ali ele já veio do Woodsmell, né? E aí vamos ter muitos outros. Fora o adotado, né? E pegando esse gancho de futuro, conta pra gente quais são os seus planos. Os planos futuros, então, né? Agora eu quero apresentar mais um personagem aí, né, na próxima aventura, um álbum maior, quero apresentar mais um. Já tem tudo articulado, estou com planos também de expandir um pouco mais a conexão, né, com os amigos, né, poder fazer amigos novos aí dentro da música, para fazer conexões e trazer ideias novas, sabe? E, pô, eu me deu mais vontade, depois da pandemia, desde o início da pandemia até agora, foi um barulho dentro da cabeça, né? E para você parar, ele silenciar, demorou. Então, agora eu estou silenciando esse barulho para poder pensar em música e poder fazer bastante música e lançar no próximo ano, né? Quero tentar lançar mais de um álbum. Então, para quem pediu um álbum só, eu estou propondo dois aí. Vamos ver se a gente consegue soltar dois álbuns no ano seguinte, né? Muito obrigado, Nil. Muito obrigado pela essa entrevista que você concedeu para a gente. Muitíssimo obrigado mesmo, de coração. É nóis, gente. Foi um prazer conhecer vocês aí, trocar essa ideia. É uma pena que a gente não pôde se encontrar pessoalmente, né? Mas teremos essa oportunidade, com certeza. Com certeza. Nil, um abraço, tudo de bom para você. Um abraço, meu povo. Até mais. Viu? Tchau, tchau, Rick.
pessoal, a gente está recebendo o Irã, que é um dos participantes do showcase oficiais assim, em São Paulo, direto de Salvador, certo, Irã? Alagoinhas, interior. Interior da Bahia, que demais. Então, vamos tratar um pouquinho da sua história. Eu sei que você começou a rimar desde cedo, mas você tem uma história de militância também, né? Você começou a fazer batalha de rap. Tentei participar. Exato. A primeira vez que eu tentei, eu me senti muito mal, assim. Foi mandada logo uma rima homofóbica, assim, porque eu era diferente do resto dos caras. E aí eu me senti mal, assim, e não quis mais tentar entrar nesse universo, não. Fui criando o meu universo por fora, né? É, conta pra gente, assim, como foi a sua experiência nisso? É muito louco. Eu, enquanto criança, não conseguia ver diferença, assim, nada. Eu olhava pros artistas e eu conseguia enxergar, assim, um futuro pra mim que eu nunca consegui ter acesso enquanto eu era criança, né? Tipo, eu logo não me via, assim, logo me via excluído, assim, fazia parte, né? As piadas eram feitas, as rimas, a batalha eram feitas em cima de coisas que me feriam muitas vezes. Eu comecei a pensar em novas possibilidades, sabe? Eu demorei muito pra poder entender que eu podia ser um MC mesmo, assim. Eu fui fazer back vocal, eu tive uma banda, eu fiz basinho, eu fiz uma série de outras. Só que nunca me preencheram da mesma forma. E aí, depois que eu vi o Rico Dalla San, tomei coragem, assim, né? Tem uma referência, assim, de uma pessoa que fez uma parada desse tipo. E aí você ganha força. Mas aí eu trilhei um caminho paralelo. Não estive presente nos canais de rap, não estive presente nos festivais de rap. Não gravei música com muitos MCs, não tive acesso. Mas eu consegui traçar um outro caminho, né? Por um outro lugar. Mesmo fazendo uma música que é essencialmente rap, ocupando outros espaços. E agora você... Mesmo sendo um artista muito novo, você também virou inspiração para um monte de gente. Tem clipe com participação do Caetano, tem as coisas aí. O centro do debate da música brasileira hoje está na Bahia. E você é uma referência para esse ponto. Você virou um referencial para um monte de gente. É muito doido porque eu penso muito na importância de ter espelhos, né? No mainstream mesmo, sacou? Tipo, pra todo mundo ver, de você conseguir olhar e se ver em todos os lugares e, né, você não vê na TV, você não ouve no rádio, você não vê essas pessoas que estão fazendo esse tipo de parada ocuparem espaços que vão trazer esporte a nível nacional, assim, de uma forma intensa hoje em dia, no rap, pelo menos. Então, foi muito difícil pra mim tomar coragem pra fazer, entendeu? Pra começar. Esse é o problema-chave, assim, falta incentivo e uma forma de fazer as pessoas acreditarem que elas podem fazer. A gente participou do conselho, vendo você, vendo seu material, pirou no som, é muito legal. E eu quero saber o que você está trazendo de especial para esse show da Sim São Paulo, que a gente vai poder ver e ter você como referência daqui para frente. Eu gravei na casa do meu DJ, no Thiago, no estúdio, na casa dele. A gente tentou fazer uma parada lá nós mesmos, montamos o nosso somzinho, cantamos ao vivo, bonitinho, dentro de casa. Fizemos uma montagem legal aí. Eu espero que o meu som, a minha mensagem, traga alguma forma de esperança ou de consolo, ou sei lá, alguma coisa positiva, porque eu acho que tá todo mundo doido já e que a gente precisa de luz também nesse momento para ficar em paz, para a gente achar nossa forma de sobreviver, de se manter vivo. Então a gente vai receber um monte de vida e coisas incríveis da música do Irã, assim, São Paulo. Obrigado, Irã. Foi ótimo te receber aqui. Até já, tô louco pra ver o som. Até mais. Valeu. Galinheiro dançando com as galinhas. Quem não ganha dinheiro vai escapar. Galinha lá, lará, lará, larará, lará, larará, larará. Cheguei no galinheiro dançando com as galinhas. Quem não ganha dinheiro vai tá expulso da rinha. Só pode quem é fodão, só pode quem não entende. Quem vai no comercial e não se surpreende. Ah, entre flashes e crashes, atomizar entre estes e matches, detetizar entre o now e o agora, simbolizar entre o rei e a desgraça. Já cheguei no galinheiro dançando com as galinhas. Quem não ganha dinheiro vai escapar da rinha. Lá, lará, lará, larará, lará, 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 lará. Cheguei no galinheiro dançando com as galinhas. Quem não ganha
ganha dinheiro vai escapar. Galinha, lá, lará, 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 lará. Ele nem rima bem, ele vive de close, né? Ele vive de close. Puxa saco de famoso, porque não conheço ninguém que saiba cantar uma música. Que tem um galinheiro dançando com as galinhas, que não ganha dinheiro vai pra expulso da vinha. Que tem um galinheiro dançando com as galinhas, que não ganha dinheiro vai pra expulso da vinha. Sejam muito bem-vindos. Disse que não dá mais, ouvi um xalalala e foi voltando atrás. Gosto de quero mais, se for lá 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 lá, chegue pedindo paz. Disse que não dá mais, ouvi um xalalala e foi voltando atrás. Gosto de quero mais, se for lá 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 lá, chegue pedindo paz. Agora o pão do circo é novo grão de bico e até coçou o fupico. Se ficar eu fico pensando bonito, e se correr apito, e se chorar, chorar é grito infinito. Apego nem cito, dia da semana e o cansaço engana. Na busca da fama, lava, corta a grama, se arrastar na lama, e se der ruim, se der ruim me chama. Dois lados engomados, lidos por um mesmo ego. Dois medos num buraco, desviado por um cego. No dia baqueado, na piada do momento, foge TV afora pra ver se encontra o vento que leve pelo mundo nova sede de sabor. Se não, o capiroto vai te consumir de dor. Mas se o jardim pra onde você volta tiver feio, cê pode ver o fim, mas vai correr pra trás do meio. Disse que não dá mais, ouvi um xalalala e foi voltando atrás. Gosto de quero mais, mas se for lá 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 lá, cheguei pedindo paz. Disse que não dá mais, ouvi um xalalala e foi voltando atrás. Gosto de quero mais, se for lá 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 lá, cheguei pedindo paz. Pra se encaixar na caixa tem que ser contorcionista, tem que sair na mão, cantar, gritar e ser artista. Com a cara na rua, leva pau e ser doutor, tentar dar a resposta com a fé no criador. Mas como ser do contra sem ter que beber do sangue que tá na nossa mala, parte dessa nossa gangue. Gritar ou invadir, quebrar ou tá presente, mudar e ser mudado, agir com o poder da mente. Mente, mente tanto que seria engraçado se não fudesse tudo e não deixasse revirado. Sangue de revirar e não deixar silenciado, não dá pra aturar, chorar, amar sem ser amado. Um por um, todos de vez, mudando a casa sem fruta de vez, metendo a mão na massa sem contar até três. Tô fazendo minha parte, vou esperando a de vocês. Disse que não dá mais, ouvi um xalalala e foi voltando atrás. Gosto de quero mais, se for lá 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 lá, cheguei pedindo paz. Disse que não dá mais, ouvi um xalalala e foi voltando atrás. Gosto de quero mais, se for lá lá lá, cheguei pedindo paz. Que eu me iludi, achando que era coisa da cabeça. Hoje não tem mais o que sentir, entendo o que não me representa. Você não me diz nada sobre o amor, não sabe entender.
dor. Você julga os meus sonhos, o meu querer. Te incomoda ser quem eu sou. Vai ter que me entender, vai ter que me engolir. Você não sabe nada do que eu sinto por aqui. Vai ter que me entender, vai ter que me engolir. Aceite a minha vida ou então pode sumir. Eu não tolero, lero, eu não tolero, lero. Pra tua intolerância eu tô de tolerância zero. Não tolero, lero, eu não tolero, lero. Pra tua intolerância eu tô de tolerância zero. Agora cê chora,
E agora cê chora. A porta tá aberta. E agora cê chora. Agora cê chora. Agora cê chora. Pode chorar que é minha vez de ir embora. Com H, pode chorar, viu? Tirou onda, partiu. Chego em casa com o pé de areia. Me deito para sonhar. Levo a tarde inteira da segunda-feira pra esquecer de tudo e me lembrar que acordo com a mente sã. Olho pro lado e você tá na cama. Diz que me ama, segura minha mama. Bebe meu leite, me faz holograma. Explica minha vida na forma da lei. Pra me lembrar do valor que sonhei. Posso ser tudo se eu nada sei. Saber de tudo, mas nada serei. Na segunda-feira, penso na leveza de não ter no que pensar. Levo na beleza e na mamadeira que adocei com o seu olhar. Tomo tudo terça de manhã. Volto a tossir pra sonhar que me lamber. Tira minha roupa, me deixa elegante. Tara meu corpo se te mata a fome. Pega na alça e me leva pro alto. Desço planando da lua de aquário. Pouso na praia e sinto um impacto. Me fragmento e retorno ao teu lado. Eu chego em casa com um pé de areia. Me deito para sonhar. Da segunda-feira pra esquecer de tudo e me lembrar. Na segunda-feira penso na leveza de não ter no que pensar. Levo na beleza e na mamadeira que adocei com o seu olhar. Disse que aguenta, que ia vir fazer amor. E agora eu tô sabendo que você falou. Que provou e aprovou, se ficou com gosto de quero mais, é que ainda não acabou. Disse que aguenta, que ia vir fazer amor. E agora eu tô sabendo que você falou. Que provou e aprovou, se ficou com gosto de quero mais, é que ainda não acabou. Relógio parado, você do meu lado, não paro de olhar. Hipnotizado, já chego pro lado só pra encostar. Olho no olho, boca de molho, a mão começa a suar. Cê vai invadindo, me olhando e sorrindo. Cê vai chegando, botando marra. Eu abro os dentes, cê mete as garras. Me deixa louco, emocionado. Eu bicho solto, tô barriado. Mas isso é osso, não tá afinado. Eu não nasci pra ser dominado. O jogo vira e eu por cima. Aí tu pira, olha que fina. Disse que aguenta, que ia vir fazer amor. E agora eu tô sabendo que você falou. Que provou e aprovou, se ficou com Deus.
gosto de quero mais é que ainda não acabou. Disse que aguenta que eu vim fazer amor. E agora eu tô sabendo o que você falou. Que provou e aprovou, se ficou com gosto de quero mais é que ainda não acabou. Bateu aqui e provou daqui, nunca mais quis voltar atrás. Lá onde eu nasci, cedo eu aprendi que só se garante quem faz. É pra se jogar, é pra se jogar, bem que eu faço jus ao meu nome lá, se quiser chegar, vem no pique da luz. Se eu bater na tua quina é de lasque, nem não precisa ter medo do que vai ser. No momento parado, eu e você, se falou que vem, sabe que disse vai que ser. Aguenta, ia vir fazer amor. E agora eu tô sabendo o que você falou. Que provou e aprovou, se ficou com gosto de quero mais é que ainda não acabou. Disse que aguenta e ia vir fazer amor. E agora eu tô sabendo o que você falou. Que provou e aprovou, se ficou com gosto de quero mais é que ainda não acabou. Metade da população brasileira é negra e ainda assim há muito preconceito. Caso de intolerância religiosa, dessa vez envolvendo criança, o que é pior ainda. A vítima foi uma menina. A luta continua! A luta. Contra o quê? Ser vivo, sou preto de dialeto é minha verdade. Interior, não vim pra ser cidade. Atividade, sinceridade. O que eu vivi não tá na minha idade. Também sou do rap, sou do meu jeito. Tenho meus povos, meus corre direito. Seu preconceito eu não aceito. Entro na cena e exijo respeito. Ó, o viadinho chegou. O rap não é pra tua laia. Vai dar o para lá. Não aguenta com os homens se saia. Ó, o viadinho chegou. O rap não é pra tua laia. Vai dar o para lá, não aguenta com os homens e saia. Eu não sou pauta pra tuas ofensas, tuas piadas burra, tua demência. O seu freestyle poderia ser mais criativo, dando mais passos para trás. Em que mundo eu vivo? Preto mete roupa de marca, baiano pode mudar o Brasil. As mina pode portar as barcas, as mana no rap metendo barril. Preto mete roupa de marca, baiano pode mudar o Brasil. As mina pode portar as barcas, as mana no rap metendo barril. Tem mana no rap. As portas foram abertas, tem mana no rap. As portas foram abertas, tem mana no rap. As portas foram abertas, Dalla Boy mostrou um caminho e agora a vitória é certa. Tem mana no rap. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. Eu vou fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. E eu vou fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Sobrepor sobremesa, por favor, sabe até no dente. Se abre pros outros, mas não quer abrir a mente. Povo inteligente, povo, não me quebra. Lebra, aperta a verba, vê o que vai dar. E ele viu que ninguém vai para pra pensar. E
preto nazista. Mulher machista e o pobre se endireita. Esquerda de direita e direita maldita. O mal da seleção. Dizem que os pobres não podem nem ter colchão. Grita da TV, vão tudo dormir no chão. E comer ração, mas bem tipo cachorro. Eu mato, eu morro. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. E eu vou fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. Eu vou fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Muda de visão, planta ela pequena que ela vai virar uma árvore. Quando cê vê, vai tá dura tipo mármore. E a mudança chega das bimudas procurando esperança. Sem podar os galhos, o vaso é de ouro. E a terra tem tesouro. E as bichas pretas fugindo do matadouro. Fonte da vida que é bebedouro. E fonte do dinheiro é ideia de estouro. Hã? Se ligou? Burrice pega, mas não vai pegar em mim. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. E eu vou fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. Burrice pega, mas não vai pegar em mim. E eu vou fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Fazer dinheiro fora do sistema até o fim. Fim.